Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, queridos. Muito bom dia a vocês que estão chegando para essa grande roda de meditação do ITK Treinamentos. Bom dia. Enquanto a gente aguarda a chegada das pessoas, eu quero lembrar para vocês o que que a gente faz aqui às 6 horas da manhã. Nós estamos cuidando do nosso mundo interior. Nós estamos curando algumas feridas, lapidando alguns sentimentos, tornando o dia mais leve, tornando o nosso dia mais focado, tornando o nosso dia mais produtivo, tornando o nosso dia mais iluminado, trazendo energia, uma energia melhor. Uma energia boa para o nosso dia, começando o nosso dia de uma maneira mais leve. E podendo compartilhar com as pessoas aquilo que a gente tem de melhor, porque a gente está lembrando disso logo cedo. Aí a gente pode compartilhar com as outras pessoas aquilo que a gente tem de melhor. Então vamos chegando, vamos se ajeitando. Vamos lembrando que durante a meditação a gente utiliza o recurso da respiração com o ritmo para a gente se concentrar, colocar nossa atenção em algo que é precioso para a gente. Eu aprendi que onde coloca atenção, a gente coloca energia. Então vamos colocar energia. Muito bom. Fico feliz de todas essas pessoas entrando para cuidar do seu mundo interno, dedicando o seu horário nobre. Para cuidar de si mesmo, do seu mundo interno. Existe uma força de caráter
chamada Mente Aberta. Todos nós podemos praticar a mente aberta. Mente aberta é poder olhar para a mesma coisa, para o mesmo fato, sobre vários aspectos. E esse exercício é muito importante. Todos nós podemos desenvolver isso. Algumas pessoas fazem isso automaticamente, porque elas têm essa força natural da mente aberta. Outras têm outras forças naturais, mas podem praticar também a mente aberta. A mente aberta ajuda muito a gente a polir outros aspectos da nossa joia. Porque se a gente não desenvolve a mente aberta, às vezes a gente fica polindo sempre o mesmo lado. E a nossa joia não brilha totalmente. Então a gente precisa abrir um pouco mais, escutar um pouco mais. E aprender a olhar de outros aspectos, outras perspectivas. E assim a gente pode polir as nossas joias em outros aspectos. Nessa questão da mente aberta, existe uma coisa muito importante que chama viés da confirmação. É aquele senso comum. Todo mundo está falando desse jeito. Então eu também acho desse jeito. E às vezes a gente perde a oportunidade de olhar de outra perspectiva. Isso não faz bem. Não faz bem para o nosso mundo interno. É por isso que é importante esses momentos de meditação, quando a gente pode fechar os olhos e sentir. Observa. Nesses momentos eu lembro do Bruno. Observa. Tem tantos aspectos para a gente observar. Então, hoje,
Eu vou convidar vocês a elegerem uma de suas joias. Eu sei que vocês têm mais de uma joia. E nós vamos meditar com essa joia e observar de mente aberta todos os aspectos dessa joia. Tente olhar de outra forma para sua joia. Eu sei que você vai poder olhar com a mente aberta e encontrar outras luzes, outros brilhos na sua joia. Agora eu vou desligar os comentários. Eu agradeço os comentários, me ajudam muito. Nós vamos encontrar a melhor postura, melhor posição, alinhar a cabeça com a coluna. Tomar 3 respirações profundas e fechar os olhos. Inspire com atenção aquilo que está entrando. Coloque sua atenção na sua joia. Mantenha o ritmo que você está acostumado. Se você está chegando hoje, uma sugestão é inspirar em 3 tempos, segurar em 3 tempos e expirar em 6 tempos. Se você tem outra prática, mantenha a sua prática. Coloque sua atenção na sua joia. Hoje, nossa atenção
é olhar para a nossa joia com a mente aberta, de várias perspectivas. Inspire e encontre outras perspectivas. Expire e compartilhe com o mundo essas novas perspectivas. Essa nova luz que você encontrou na sua joia. Inspire e preencha todo o seu corpo com esse novo brilho, essas novas perspectivas.
inspire essa nova força para a sua vida, a mente aberta. Dessa forma, você vai poder expirar mais sabedoria, criatividade, harmonia, paz. Gratidão. Inspire. Essa força que é a mente aberta. E mantenha atenção na sua joia. Perceba que sentimento vem quando você inspira a mente aberta e coloca a atenção na sua joia. Eu acredito que para a grande maioria de nós, o sentimento que vem é alegria. Nesse momento, eu vou pedir a todos que tomem uma respiração bem profunda pelo nariz e soltem pela boca.
e vamos de maneira bem gentil, voltando à nossa respiração normal, no seu tempo, abrindo os olhos. Devagarinho, a gente vai voltando ao estado normal, só lembrando para vocês que pode não parecer, mas mente aberta nos traz mais para a realidade, nos traz mais para o aqui e agora. Vamos então colocar uma intenção para o nosso sábado. Estou aqui embaralhando. E vocês vão tirar comigo agora uma carta do caminho sagrado. Carta 14. Cocopelle, fertilidade. Se Cocopelle atraiu você com sua flauta mágica, detenha-se para escutar as mensagens de sua música. A canção de Cocopelle representa a fertilidade. Você está sendo solicitado a usar melhor os seus próprios talentos para conseguir fertilizar alguma área da sua vida. Se as coisas têm andado um tanto devagar para você, a canção de Cocopelle vai começar de agora em diante a ressoar em seus ouvidos. Tudo aquilo que você plantar agora dará uma colheita de bons frutos. Plantar sementes para o futuro exige esforço de sua parte. Este é o momento, portanto, de se concentrar, reunir todos os seus recursos e botar em prática os seus dons e talentos para fazer o melhor possível de sua magia pessoal. Se você estiver com algum projeto em mente ou tiver uma ideia a ser colocada em prática, este é o momento certo para agir. Deixe de lado suas velhas ideias limitadoras e avance. A hora é agora. O poder
é você. Eu vi que tem gente que chegou hoje. Eu estou falando de joia. Para quem chegou hoje, a pergunta é: o que é uma joia para você? E como é que você cuida da sua joia? Para quem já está com a gente, o exercício de ontem foi lembrar que aqui dentro a gente tem, dentro da gente, um centro, né? Abundante e generoso. E hoje a gente está treinando essa força de caráter da psicologia positiva, que é a mente aberta. A gente pode treinar isso. Isso nos deixa mais sábio, mais generoso. Isso nos deixa mais, traz mais harmonia para a nossa vida. Obrigado, gente. Até às 8 da noite. Gratidão.